Senhores, estamos iniciando mais um programa Estação Hamburgo. Nosso telespectador hoje vai se deleitar aqui com essa bancada sensacional que a gente conseguiu reunir para esta noite. Tenho certeza, muitos assuntos bons, alguns não tão bons assim também. Mas a gente tem que falar de tudo um pouco, né? Mas a sexta-feira, 21 horas. Estamos aqui com uma bancada muito especial nessa noite. Eu quero dar as boas-vindas desde já, Ariadne Decker. Tudo bem, Ariadne? Essa nossa artista plástica aqui, que vou te contar, né? É um. Um patrimônio da nossa cidade, da região, com toda certeza. Quase patrimônio histórico já. Quase um patrimônio histórico, né? Ué, e por que não, né, Ariadne? Muito obrigado. boa noite. Boa noite, muito obrigado pelo convite. É um, sempre um prazer estar aqui com vocês. Que coisa boa, né? A gente vai conversar sobre o espaço novo e as coisas novas que estão acontecendo. Tem também identidade e resistência. Nossa, essa palavra resistência, hoje eu vou falar um pouquinho sobre ela. Valdir Tadeu Hoff. Esse é um dos Papai Noéis da nossa cidade. Tirem as crianças da sala agora, né? É isso, né? É, não não, não isso. pode, não pode, tá? Um dos Papai Noéis da nossa cidade, que tem um trabalho maravilhoso que ele faz durante todo o ano. A gente conversa um pouquinho depois sobre o CVV. CVV, é. Isso? Yeah. Mas vamos falar mais de. De, de coisas Noel, boas, de, de coisas Noel, boas, né? desse mundo imaginário que envolve não apenas as crianças, mas também os outros, que também precisam de um carinho especial. Fruto da imaginação, o Natal é especial. Não é? É isso, Fernando? É isso. Eu fiquei aqui maravilhado. Estou falando sobre a história papai, é. do Papai né? Noel assim, Eu sou outra apaixonada por Natal, vou perguntar. É, é... Nós, dois, também, dois. né? Depois a gente até vamos, vamos é, saber por... por que será, né, Ariadne? <laughs> <laughs> Eliseu Raimundo, o grande Eliseu, a nossa guarda municipal de Novo Hamburgo, representada hoje, mas também esse grande líder comunitário, esse grande professor que eu admiro muito, e essa filha maravilhosa, que está longe, que tu deve estar tá com uma saudade Muito. enorme. Ela vem para cá no final do ano? Janeiro. Eita, vamos lá, Dia Carol. 17 Raimundo. de janeiro ela deve estar aqui, se Deus quiser. Pô, se nós tivéssemos umas fotos dela aí, a gente podia até mandar para o Pedro, para ele, de repente, botar aí para gente, daqui a pouco, né? Deve ter sabe. alguma guardada aí, né? Temos algumas notícias boas e algumas notícias não tão boas, assim, né? Alguns fiascos aí na cidade. É. Boa noite, Fernando. É. Boa noite, boa noite aos telespectadores, da mesa, que... Como outras vezes, sempre uma mesa muito seleta, e eu coloquei uh, publicando ali, dizendo que estaria num papo sério Do papo e descontraído. Sério e descontraído né? Né? Como é que está, pode, estar... um papo sério e descontraído? É, estar né? com, contigo é sempre bacana. Então, <laughs> é, vamos lá, vamos, viemos com esse objetivo, de é, traduzir em maneira séria, mas também de uma maneira é, legítima as coisas que a gente tem visto por aí. Tá bom? Que coisa boa. Muito boa noite, Marcos Bock, mais uma vez aqui. O Marcos que já é patrimônio... Marcos, eu não sei se eu cheguei a comentar contigo, mas eu não vou mais te ligar. E toda sexta-feira, 21 horas, eu gostaria de ter a tua presença aqui. Tu, tu é a bancada fixa junto comigo. Nossa, não, é sabia bom, não sabia disso? Né? Não, vamos não lá. Vamos, é. Boa noite. Eu quero iniciar dizendo, mãe eu me comportei viu porque o papai não é eu tá aqui. Ah, ele veio. É, não isso, sei. Né? eu sei me comportei que o papai não é não vai vir ele, é, vem, ele, é, ele veio então eu me comportei então. Né? Então, isso é muito bacana boa noite Meu a todos todo. é um prazer mais uma vez estar aqui o pessoal de casa também vamos lá vamos, vamos lá mais. Marcos ontem eu tive o privilégio de estar no Esporte Clube Novo Hamburgo no campo do Esporte Clube Novo Hamburgo assistindo a liga o trabalho que a liga fez maravilhosamente e temos algumas considerações a fazer, alguns pedidos de que aconteçam mais vezes o que aconteceu ontem, à tardinha, nesse, nesse momento é, especial de final de ano e tal. E esse espaço que o Esporte Clube Novo Hamburgo tem e abre as suas portas né, para o que aconteceu ontem, que foi a Liga é, fazendo uma promoção às mulheres jogando bola. Aliás, por que tu não foi jogar bola eu ontem bola, né? Podia, né? Tinha Isso um futebol. É ah, cada no, figura. Eu, primeira, não fui convidada, mas depois, quintas-feiras, eu dou aula de desenho até às 11 ah, da noite, Fernanda. É meu daí? dia que eu fico. Me dedico aos meus alunos, assim, segundas também. e quintas-feiras. Tinha, alguém tem que trabalhar também, né? <laughs> mas muito <laughs> bacana. É verdade, vamos bacana. A gente criou, a, a, o, como todos os anos, eu acho que o esporte com o meu também podia teve que se engajar na campanha do Outubro Rosa, né? isso foi bacana, uh, e alguns anos atrás já o clube fez a camiseta rosa uh, por isso, e foi muito bem aceito, foi muito bacana aquela iniciativa, então a gente queria dar um, algo legal. Então a gente pensou, por que não conscientizar colocando as mulheres para jogar futebol? A gente convidou as mães dos alunos da base, e assim foram as pessoas chegando e tal. Então a parceria também, então ficou as li, ligadas no futebol, né? Liga... E elas, então foi um evento assim para descontrair, para brincar. Eu acho que foi legal, né? O pessoal mostrou esse diferencial. 3 a 2 mundo. para. Era rosa e amarelo, né? Os, isso, os coletes amarelos. Era o um futebol 7, mas tinha 21 para cada lado. Mais ou menos, né? Não, no início foi. Lá do futebol americano então. No início foi 7x7, daí no segundo tempo, vamos juntar um pouquinho, bota 10, bota 14, daqui a pouco tinha. Né? Eu, eu lembrei da minha infância, aqueles jogos de futebol. Sim de escola. sabe? Ninguém ficava bom? fora. Ninguém ficava fora. Quem Não vier, é, joga. Foi muito sabe? bacana, né? Até o narrador entrou em campo, narrando tô... direto dentro do de campo. Dentro né? do campo. É. É. Marcos Couto. Marcos Couto fazendo a narração nada, ao vivo pela rádio, né? E narrava <laughs> lá dentro. Bom, né? Muito né? bom. E uma das repórteres do Grupo Sinos jogando com o microfone na mão, correndo atrás da mão. Não jogava nada, mas o que falava... Mas foi 3x2 o jogo. Todas vencedoras, todas elas ganharam na verdade, quem ganha também é a foi causa, a liga, né? Né? A causa ah, ganha. É e a consideração que a ideia que surgiu lá é que nós queremos um a imprensa de Novomburgo contra o resto do mundo. Ah, lá agora também. Mas o assim, o trabalho Fernando, o, tra acha? o trabalho da liga esse ano eu pude, eu pude participar do trabalho verdade. Delas. Eu fiz a camiseta em maio, a camiseta uhum. com o meu desenho, mas também uhum. fiz as camisetas agora do Outubro Rosa e do Novembro Azul. Uhum. O hashtag ah, Se Liga olha. foi uma ideia minha também. E a com a, a, a das mulheres é a camiseta rosa com o hashtag Se Liga e a fitinha, que é símbolo da campanha. da campanha. E a dos homens é o hashtag Se Liga com o bigodinho embaixo do Se Liga. Cara, mas. E é as camisetas então, ela, que estão lá. É, efetiva. Efetiva, muito forte. Efetivamente, tua. sempre, sempre que eu sou, sempre que eu tenho oportunidade assim, que eu posso ajudar. Bah, que lá. coisa boa. Foi muito bacana que elas se mobilizaram, né? Fizeram um treinamento, fizeram hum. reunião de família, né, para fazer isso. Daí algumas me ligavam lá pelas 11h30, mandavam uma mensagem: "O que, que é uma lateral?" E daí eu dizia: "Não, a lateral não se preocupa, a lateral é que fica no banco". Então, não, nossa, vamos lá, você só pensa em atacar, em atacar, em atacar. Eu, eu participei da, pré, da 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 pré-eleição, pré da pré que foi a, a... A convidada que ah, foi a. Juíza. Desculpa, eu, vou, desculpa, eu vou, não vou lembrar o nome dela, mas é a irmã do JP Gusmão que trabalha no esporte Clube Internacional uh -huh. com Internacional com o futebol feminino, tá? Me perdoa, eu não vou lembrar o nome dela agora. Uma olheira, né? Porque ah, ela tava de olho lá vendo. Teve uma lá que fez dois gols, uma, uma canhotinha <laughs> lá que eu vou tirar. Fez contar, dois gols, cara. tiraram do time não pode jogar mais. Né? <laughs> então, a pessoa só quer fazer gol. Não, que é isso, não ter, para. Isso, né? E o Internacional é precisando de gente. Né? As imagens estão na TV anilada, no YouTube. Né? Então, que o pessoal quer ver as imagens lá. Vocês vão ver o Rodenbusch também dentro de campo. Não, eu tava lá. Só eu foi. reconheci, porque quando o sol bateu na cabeça é. dele, a imagem apagou, Papai Noel. É? é o Rodenbusch é. né? É o Rodembucho que tá dando reflexo é. na câmera. Que é, mas eu eu gostaria né? de acrescentar assim, Marcos. Por favor. Tu vai fazer a diferença, eu penso. Como assim? Porque essas, essa, essa, isso que vocês fizeram é uma forma de que os hamburguenses criem raízes com o Novo Hamburgo. São ações desse tipo, envolvendo liga, envolvendo outras ah, atividades, elas vão fazer uma diferença enorme no decorrer dos anos. Meus parabéns, cara. Muito obrigado. E a gente já convida, deixe o convite aberto. A gente tem uns projetos bem legais lá. O pessoal da comunidade em torno quer fazer pilates de forma gratuita. Uh, quartas e sexta-feira tem pilates gratuitos lá no Esporte Clube Novo Hamburgo. E nas sextas-feiras nós temos um projeto de caminhada orientada que é dentro do campo, na volta do, do, da pista, no gramado sintético que tem o campo, também Olha. que é gratuito para a comunidade. Então acho que isso é uma forma, hum. o Papai Noel está falando bem essa questão, é uma forma de aproximar a equipe é. da comunidade e devolver o que a gente tem a obrigação de devolver, que é a alegria para as pessoas, é fazer isso e depois, claro, na hora da torcida, né? Que horas o Pilates? É nove Quartas horas da e... manhã. Quartas e sextas? Isso, nove horas da manhã. Tá aí. Olha, um, belo, uma bela, um belo de um convite também, uma participação bastante interessante, né? Para quem é, sempre luta e busca por saúde, está aí uma possibilidade de, de unir o útil ao agradável, né? Que coisa boa. Ariadne. Sim, Fernando. É... De uma certa forma, eu não sei quanto tempo tu estás agora na, no, no casarão, na casa, em frente à Fundação Sheffield. Como hoje, chama o hoje espaço? É dia, hoje é dia 9? Dia 9. Antes de ontem, nós comemoramos um ano da inauguração da casa. Um ano de inauguração é, um da ano casa. Da inauguração da Acontecem casa. Acontecem cursos lá também? Sim. tem. Ah, existem cursos de aula, desenho e de pintura comigo. E tem história em quadrinho com o Daniel Maravilha. HDR, o Daniel... que é um desenhista da Marvel e da DC Comics, que é um excepcional Eu desenhista. Vamos uma matéria com eles. Que dá aula lá também. E nós temos normalmente aula com o Marciano Schmitz de pintura. Mas o Marciano, esse ano, ele estava envolvido com painéis de igreja, o um painel da igreja de duas igrejas que ele fez, que ele, que ele tinha projeto uhum. para esse ano. E aí ele optou por não dar aula para ter o seu tempo todo dedicado a, a, aos painéis. Mas as aulas comigo, elas são segundas e quintas-feiras. Deixa eu fazer uma propaganda. Vai, vai. Ah, segundas e quintas-feiras. O atendimento é individualizado, não requer nenhum conhecimento prévio. Eu ensino a desenhar e a pintar com os materiais, os mais, mais diversos materiais, pastel seco, pastel a óleo, acrílica, aquarela, lápis de cor, com todas as técnicas num crescente de dificuldade. E são três horas, o aluno escolhe o horário que ele vai fazer a aula e, a partir daquele momento, o atendimento é individual, ele vai no ritmo dele, aprendendo. E temos um tem, grupo bem tem legal. Tem uma assim. faixa etária é para isso? É isso é. Criança, é. A partir dos 12 anos, ah, dos 12 técnica anos. em desenho. É, é. Uh, antes dos 12 anos, eu recomendo sempre para os pais que eles deem material para os filhos, para as crianças, dois. material de qualidade. A qualidade do material é essencial para um bom resultado. Então, Aliás, por eu isso, tenho eu forneço a meta, o material no meu ateliê, nove, eu forneço... Eu vou que me dê já ah. uma dica, justamente essas dicas ah. que você está falando, porque ela tem um dom, é um dom natural, e que está se demonstrando como possibilidade de evolução. E adora realmente desenhar. Ah. Então, essa questão que você está dizendo, da importância do material, isso vai ser legal, da gente poder é, dar a ela o material para que ela possa se desenvolver até que possa chegar no ponto até que possa de chegar um de curso. um curso técnico um sim curso técnico. se ela optar por ter uma escola de artes infantil assim trabalho infa para criança se ela estiver na idade de 7 anos 8 anos assim existe em novo hamburgo uma escola que tem um projeto muito interessante que é a fazendo arte fazendo arte a simone a simone fischer a Schilling, é ela da tem minha casa, isso ela tem um projeto muito interessante hum. para crianças menores muito bom. E depois que eles saem dali, eles vêm para mim, assim, já com, é, com, com toda noções, a vontade com vontade de aprender técnica. que faz o passeio das lanternas, Isso. Né? Uhum. Eu, eu gostei que assim. é perto da tua casa, porque uhum. se é perto da casa dele, a gente leva, uh, leva uhum. a minha neta, meu amor da minha vida, a Lívia, uhum. para fazer o, o curso com a Simone. E eu vou na tua casa para tomar um café. Pronto, já, já já vamos mudar já, de assunto, já voltei, então, já vamos mudar de assunto. Não ficar, não ficar sozinho, acompanha no café. Ah, tá, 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 bem, bom. Bom. tá bom, obrigado. Ah. Mas ó. assim, a casa ali, nós oferecemos esses cursos com em todos eles no do Daniel também, o atendimento individualizado, nós fornecemos todo o material, porque o material esse, material que eu falei, o material de qualidade, ele também é um material caro. E se o aluno tiver que comprar todos os materiais é um investimento é, difícil de fazer Sim. e assim gosta compra o material, experimenta uma vez e aquele material foi caro e fica guardado. Isso não é uma boa, digamos, economicamente viável. Uh, então eu forneço todo o material no meu ateliê. O aluno chega só com a vontade de trabalhar. Só uma curiosidade agora, passaste todo todo porque tu tinhas o um ateliê na tua casa, uhum, né? Sim. Uh, passou todo o ateliê para casa essa agora. Lá na casa. Como é o nome do espaço? O espaço é Ateliê Ariadne Decker, em tá. frente à Fundação Sheffield, em Hamburgo uhum. Velho, na Casa da Lira, conhecida como Casa da Lira, ah, que é a casa é. originalmente Fantástico. construída pelo Samuel pela família do Samuel Ditt. Tem uma lira em cima na fachada. Então, ali naquela casa, a parte de cima da casa, estão sal, duas salas de exposição, sala de aula, uma sala de acervo, um ateliê pequeno em cima, escritório e cozinha, e atendimento lá. E na parte de baixo, eu moro e tenho também uma parte de ateliê na, na parte da e frente. E ele é aberto à visitação? aberta visitação. à visitação. Nesse, ah, neste domingo... Bom, bom, obrigado pela lembrança. Boa lembrança. Neste domingo, agora, gente, acontece o brique da estação em Hamburgo Velho, que é um brique de Hamburgo Velho na Rua Mauá, ali ao lado da cidade ginástica de, de Hamburgo Velho, aquela ruazinha de baixo. Antiga e... via férrea ali, é a estação. Uhum. Né? E é um brique bem específico do bairro, ele tem características bem diferenciadas dos outros, das outras festas de rua, mas dali sai um passeio guiado... Que, que, que sobe uma quadra até Hamburgo Velho, visita o estúdio Eledui, que é o estúdio do Leonardo Lessa, uhum. que tem exposições de arte ali, com a curadoria da Ana Raucho. Uh, depois passa até o meu ateliê, e é feita uma visita guiada dentro do meu ateliê, e explicação do meu trabalho, toda uma, uma, uma visita com, orientada ali dentro. E logo depois, uma visita na Fundação Sheffield, que fica aberto daí no domingo de tarde para. O, Estu... o circuito das artes, que, que se chama, programa. com visita uhum. guiada, gratuito também, e depois retorna para pro... o pro BRIC. É uma quadra faz a volta em uma quadra visita três espaços de arte com visita guiada Aquele armazém ainda funciona também Ainda funciona sim Ah quer com... dizer em meio a isso tudo tu ainda pode ainda degustar Mas Principe né Mas Principe e ver Spritz... também que tem ali o armazém ele além dos produtos ele também oferece antiguidades Nossa. Também tem muita coisa bonita para ser vista que coisa boa. boa. Ah, é, é tudo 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 de bom sempre, né? Nós vamos... Temos que conhecer Novo Hamburgo, temos, né? o né? tanta... é, comércio é ali, né? É, é, é. Conhecemos Berço, pouco da ver. nossa é. cidade. É. Nós precisa... a gente só ama aquilo que a gente conhece. É a coisa do Esporte Clube Novo Hamburgo, hum. é essa interação comunitária, essa ação que tem essa troca que tem que haver com a comunidade e a comunidade precisa conhecer também o nosso bairro histórico, conhecer os nossos espaços de arte ali, conhecer conhecer a cidade para poder amá-la e para poder defendê-la e ter aquele senso comunitário, aquele, aquela vontade, né, Papai Noel, hum, hum. de aquela solidariedade, aquele amor pelo seu parceiro, pelo que, seu aliás Novomburgo em solidariedade, ele dá, dá banho em muita cidade por aí, né? Ah, é muito interessante. Nossa, gosto muito. Papai Noel, o senhor que conhece a cidade com a palma da mão, né, Papai Noel? a noite de Natal sai para tudo que é lugar aí tudo que é bairro da cidade e durante esse período agora que, que está iniciando a criançada é medonha essa criançada né ou não são especiais eu diria o Natal já desde de já novembro ele já envolve sentimentos ah, e o Papai Noel eu, por exemplo, eu, eu passo o ano todo identificado como tal, a barba, o grisalho, e eu tenho uma preocupação muito grande, uh, não apenas com as crianças, mas com os adultos também, de dar atenção, de dar carinho, de ser o máximo compreensivo e amoroso. A criança, principalmente, ela tem um imaginário muito fértil. E ela precisa ser ouvida. Muitas vezes o Papai Noel até tem dificuldade, porque ele já está um pouco surdinho, de captar aquilo que está sendo dito. Mas o fato de dar atenção faz as, a, as coisas acontecerem de forma natural. O sentimento que envolve não apenas as crianças, mas, eu repito, os adultos, nessa época natalina, e se aproximando do dia 24, vai intensificando, vai aumentando e faz que tudo seja fantástico, seja maravilhoso. Nós ficamos muito sensíveis nessa época do ano, não é, Papai Noel? É verdade. verdade. Nós temos uma necessidade, como seres humanos, de sermos tocados também. Né? Uhum. E o Papai Noel é uma forma de a gente tocar nas pessoas de, de uma forma especial. Doada. Né? E tem, aprendi muito com alguém da bancada aqui, em todos esses anos, né? de como é, fazer esse personagem. Né? No início era um pouco mais difícil, mas hoje sem problema nenhum. Mas eu também aprendi muito na ONG, da qual eu faço parte, que se chama CVV. Porque lá nós temos uma forma de nos doarmos voluntariamente e nós praticamos isso também como Noel. Que coisa boa! Olha, eu é, realmente é uma das coisas assim mais espetaculares, né? Tu poder entrar na casa das pessoas, muitas vezes eu eu faço o o que, que é o ajudante do Papai Noel? Eu, é. Só não me chama de Rena, né? Não, não. não vem me chamar de não, Rena. Não, eu sou, não, não. Mas eu sou ajudante é. do Papai Noel, né? É. Aquela coisa. Com, com todo esse tamanho. É. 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 E, entra, e, e a gente entra na, na casa das pessoas, né? no coração das pessoas, ou na empresa também e tal. Então é, é um momento é muito. É uma forma. É, uma, é um momento não. muito mais. Raimundo, já aprendeu algum Papai Noel alguma vez, é. Ramundo? Não, papai Noel não, mas quem e, e é Coelida triste, fácil. tem que dizer é. quem é, se apropriava roubava, furtava, os Papai Noéis aliás, a conhece que em determinado momento a cidade era muito enfeitada com Papai Noel, uhum. não foi uma nem duas vezes e que a guarda é, teve que ir atrás de pessoas que pegavam os Papai Noéis que eram Noel a da ornamentação praça. da praças praça. isso, isso é dar, triste porque é triste. a gente muito gosta, triste. eu gosto demais, Para mim o Natal é realmente o que tu, ah. vocês falaram, é uma data de sensibilização, de reflexão, ela é lúdica, é a melhor data que tem para mim no ano. Que coisa de louco, não... essa eu não, não esperava, é pessoal roubando o Papai Noel, roubando decoração, é, mas, mas é muito, muito. Isso, mas não é só Até Papai Noel, é uma, uma situação é. muito engraçada, é. eu não vou falar o, o nome do meu colega, mas tá. é porque para não expor ele, mas ele, o cara é um fantástico, muito querido por todo mundo na guarda, e ele é pequeno, pequeno, ele é baixinho. E um dia, nessas de correr atrás de alguém que pegou o papai Noel estava o doente correndo atrás do ladrão do papai Noel <laughs> <laughs> O doente com o é Como a gente tem a questão, que para alguns é pejorativo, a gente incorpora que é a questão é, dos apelidos que se dá para os agentes da guarda. Um deles se deu ao longo dos anos, dos Smurf, né? E vai falar Marcos, a tua infância, Papai Noel te assustava, ele vinha com varinha de marmelo ainda, como é que foi essa tua infância aí? Até o dia 23 de dezembro ele vinha com a varinha, daí no dia 24, não. Ele... não. <laughs> ele tá Mas a, a, a sensação, eu acho, de, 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 de ser cover de Papai Noel e, e tu vestir essa... A, a a indumentária, Isso, a toda. indumentária uhum. do Papai Noel, eu acho que é uma experiência única, eu acho que cada um deveria ter essa experiência pelo menos um dia. Porque quando tu coloca aquilo daí, o que o Papai Noel dizia? Tu não tem criança, tu não tem adulto, tu não tem jovem, tu não tem mais de idade, é, transmite algo que tu não imagina como é uhum. Tu caminhar na rua normalmente, tu passa a ser uma pessoa despercebida. Mas quando tu traz aquilo, tu é procurado, tu é visto e não tem idade, não tem nada, simplesmente pelo tocar, pelo dar a mão, pelo ver, pelo dar aquela balinha pequenininha, mas tu ter a, a sensação de ter recebido isso do Papai Noel. Eu acho que isso é essa magia que é uma magia muito bacana que fica e tem que ser cada vez tu mais... Tu tinha mais medo da... de Papai Noel quando eu era criança? Né? Não, o medo não. Não, o medo não. Né? Ah, eu tinha medo quando eu era criança, eu tinha medo é. de Papai Noel. Mas eu bem que era assustado, né? né? Ah, eu era muito comportada, ah, é. eu não tinha medo. Na verdade... Medo. Ah, tu te <laughs> comporta... O tá que Você eu... tá querendo dizer com isso? <laughs> eu <não fui> <laughs> tá querendo dizer que eu não <laughs> sou comportado, então eu não fui normalmente, comportado. Normalmente, quem tem, quem tem medo muito de Papai Noel é porque tem receio. <laughs> eu, eu aprontava... <laughs> Mesmo mas é, essa questão existe uma relação para mim que trabalha na área de segurança, na guarda municipal e aí os policiais também, é, existia quando a gente era criança muito aquela coisa de nos assustarem ou com a polícia, uhum. com o homem fardado. Uhum. E aí às vezes os pais se apropriavam disso para manter o controle sobre os filhos ou com o papai Noel. Tu só vai ganhar se não, chama o papai noel. E aquilo de certa forma é, era uma maneira de também ter o um controle. Mais rígido, né? Mais rígido. rígido das coisas. É. E Meu a gente acabava se assustando. Né? O bonzinho é. sempre foi o coelho da Páscoa, né? Esse safado, ah, né, Papai Noel? É. É. Esse nunca ninguém montou é. né? é papo... ele. O coelho mas da Páscoa tinha um sempre é um o nome... um santinho da jogada, né, Papai Noel? Certo, certo. É. Eu não estou me recordando agora, mas tinha um nome para o Papai Noel que era o Papai Noel que punia as crianças, assim, que era o um Papai Noel malvado, não tinha? Ah, mas ah, isso é passado, né? É, não. É. Tinha, isso é antigamente. Hoje a gente tem que ser todo... Amoroso, não, não? Né? Papai Noel hoje em dia isto, ele é o, o, o ele é o mestre de cerimônias do aniversariante da noite, né? É mais ou menos isso. Hum. É. Ah. é verdade. Mas assim, ó, é... o Noel, aquilo que o Marcos falou, ele toca as pessoas. É um ambiente que se, que está formado, mas o Noel com aquilo que ele leva. As palavras que diz e pelo carinho que ele tem de ouvir, ele cria uma atmosfera muito especial. Ele conquista. Ele faz uma diferença enorme. E repito, não apenas para os pequenos. Às vezes, um adulto, ele tem mais necessidade, ele é mais carente do que um pequeno. Mas o pequeno tem um imaginário diferente. É assim que as coisas acontecem. Eu me sinto maravilhado fazendo. E eu faço, eu faço esse personagem praticamente o ano todo. Hoje mesmo eu fui a um restaurante almoçar, daqui a pouco eu vi crianças cochichando. Eles olhavam para mim e comentavam com os pais: Papai Noel. E né? eu fiz sinal tanto para os pais como para as crianças mas não tava ah. roupa normal tava normal normal daqui, como é. estou agora é. né a imagem passa né ela ela faz uma diferença enorme né? e ela trabalha esse lado humano das pessoas de elas ela cederem um pouco às vezes a agressividade que tem eu já entrei em casa amigos que Havia um conflito, mas eu não sabia do conflito. E com a minha presença, eu acabei conseguindo, sem querer querendo, que eles se reconciliassem. Mas me falaram só dias depois. Eu fiquei maravilhado, encantado e feliz no meu interior. Está aí. Nós vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho, Papai Noel. Eu quero saber uma história engraçada de Papai Noel. É. Já vai pensando aqui também, tá? É. Quero é. conversar um pouquinho com o Eliseu sobre o fato também, um fato lastimável que aconteceu com o pessoal da OAB, uma festa da OAB que envolveu a Guarda Municipal, ou a Guarda Municipal foi envolvida de uma certa forma aí também. A gente já volta logo em seguida, depois do nosso intervalo. Não saia daí. Seriedade, responsabilidade e comprometimento refletem a alma da Campal, empresa cuja missão é proteger e orientar seus clientes ao crescimento e prosperidade através dos serviços contábeis, consultoria especializada e assessoria jurídica. Nossa estrutura física e tecnológica tem investimento constante para assegurar o melhor para nossa equipe e nossos clientes. São 30 anos no mercado, havendo conquistado nome e crédito de muito respeito e idoneidade. Somos o seu parceiro para o crescimento sólido. Campal! suas transações eletrônicas com total segurança e através de quem tem autoridade de registro. a CDL no Hamburgo é especialista em emissão de certificado digital há mais de três anos. aqui você encontra atendimento rápido, documentação pronta em minutos e um desconto especial para associados. para pessoas físicas e jurídicas é mais credibilidade e agilidade na sua impressão digital virtual. Certificado Digital na CDL. Chegou a hora de ser global com a Sebratel. Internet rápida, segura, links de peso dedicados, data center e muito mais. Na Sebratel, contamos com uma equipe qualificada para atendimento exclusivo e suporte local e na busca de soluções para as mais diversas necessidades. Contamos com uma rede de empresas parceiras por todo o Rio Grande do Sul. Assine Sebratel e viva o sucesso do seu negócio. Voltando com o nosso boa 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 programa boa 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 Estação Hamburgo de hoje, estamos baixando algumas fotos aqui para vocês terem uma noção daqui a pouquinho da Carol. Carol Raimundo, que está na China. Está em Taiwan. Taiwan. Taipei. Como é que é? Taipei. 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 Ela está em Taipei é. e em Taiwan. É, mais preciso falar, né? <laughs> Para ela é mais fácil. É. Vamos falar um pouquinho de coisa não tão boa. Como é que foi essa história aí? O que, que aconteceu com essas advogadas? Elas Bom, foram pegas numa, numa Blitz? Que que é Uma abordagem, é, eu diria que de rotina é, da guarda é, em um veículo e a partir dali constatação de que elas estavam sob efeito de álcool. Eu, até por coincidência, eu trabalho na madrugada, o meu turno é da madrugada. Uhum. E eu estou uh, a copiar, né? a escutar uh, o desenvolver da ocorrência e o quanto, eh, como tu disse, o quanto a guarda acabou se envolvendo por boa parte da madrugada, estendendo depois para o dia, por uh, uh, conta dessa ocorrência. Uhum. Uhum. Porque, no primeiro momento, foi uma abordagem normal a um veículo e a partir dali a constatação de que a condutora encontrava-se eh, em um estado bastante deplorável, né, para que estivesse ali conduzindo e eh, não só ela estava naquela condição de alcoolizada, é, de, de embriagueza a gente hum. tem um pouquinho de cuidado para, mas eh, ficou assim configurado, né, é, mas também a agressividade e a soberba F faltou em vários momentos para ela, faltou um pouco de compostura profissional. E isso é ruim, porque a, os advogados, de uma maneira geral, são pessoas muito admiráveis, são pessoas que são Bem é, referenciadas, pelo, referenciadas né? eu... pela sua intelectualidade, pela sua é, disposição é, a, no trato com as pessoas. Cada vez mais nós caminhamos para isso e eu por várias vezes e teve um momento, oh, Fernando, uhum. que eu escutei a comunicação via rádio. Eu escutei quando o, o inspetor de serviço dizia, orientava os guardas que já estavam na delegacia e depois uh, levavam levavam então as eh, mulheres para a avaliação eh, clínica pelo médico uhum. e ele dizia Olha, o delegado está é, dizendo que ele está à disposição para afirmar que as lesões em que elas estão é, no, nos braços é fruto da tentativa muito forte de elas se desvencilharem, de tentar tirar as mãos das algemas. Porque, claro, é, logo é, a pessoa começa a se machucar. Claro. Embora se use a técnica de travar a algema para que elas não possam. Se a auto apertar, então se trava a algema para evitar a, a autolesão, porque é muito comum a autolesão. Né? E é, algumas pessoas têm um pouco mais de flexibilidade é, nas mãos e, se não souber colocar a algema, ela realmente vai retirar. Mas por que colocar a algema é, numa advogada ou numa pessoa normal? Às vezes, é para conter a agressividade dela para com os agentes. Dela para com as pessoas que circundam aquele cenário que é complicado e também para a proteção delas mesmas. Uh, eu, depois, na noite, depois eu trabalhei na, na UPA, no centro. Eu estava, naquela noite, eu estava na UPA de canudos na outra noite eu trabalhei na UPA do centro. E eu não, não perguntei nada. O assunto me foi provocado por uma pessoa que tem um trabalha ali na frente, né? não vou sim, expor ele. Eu, ele trabalha ali pela frente e ele disse foi incrível o que eu vi e até vou dizer a paciência que os colegas de vocês tiveram para com a ação de voracidade é, até a agressão física por parte de uma delas em relação aos bairros. Eu ia te perguntar é comum fazer a filmagem disso porque talvez não hoje em dia isso, é. não, em dia, isso é. tenha sido um, um provocativo, provocativo é né? eu te digo que hoje é tanto nas ocorrências de trânsito é, especialmente naquelas em que começam a tomar maior vulto hum. porque é um reverso que foi o caso né é porque é um reverso porque o que acontece assim como quando a gente basta impor dar uma entonação maior de voz para uma abordagem já tem alguém na volta que levanta uhum. a gente de saca de um celular e passa a nos gravar as nossas ações, Sim. as nossas atitudes. Também, hoje, já é uma prática que, enquanto alguns colegas trabalham, outros passem também a filmar para demonstrar que o que está se fazendo é ao bem daquele momento ali. E também, logicamente, que poderá servir do contrário se a atitude do Bolsonaro não for a mais correta ou a mais adequada. Isso, quer dizer. A tanto serve para nos proteger como pode até mesmo nos assim vou usar o termo nos incriminar uhum. caso a gente tenha uma conduta uma atitude, atitude errônea é. não perfeito eu não sei se Marcos acompanhou isso ah, também a gente acompanhou um coisa? pouco próximo isso é. mas é, é, o César comentou aqui né ah, eu acho que houve um excesso demais em cima e gerou-se esses fatos todos tudo tudo poderia ter sido resolvido com mais calma mas optou-se pelo confronto e o conflito e daí vira tudo isso daí vira né não é adianta é. é Papai Noel o ser humano tem então, isso também tem essas né? coisas né? e o álcool ele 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 tem esse, esse potencializa né? né é potencializa e tem esse esse problema mas eu não quero falar de álcool, quero falar do, do licor da casa. Então, aqui, aproveitar já. Esse aqui é aquele degustação, ah, assim, né? Aquele Agora, mano. Assim, é daqui é? a pouquinho. Ah, lá em casa, é, né, é, Ah, lá em casa. É, é, ah, lá em casa. <laughs> é, o nome é esse mesmo: licor de casa. Ah. Esse é um pastor. É que faz é um ex-pastor com a sua esposa que faz esse licor. Esse aqui, por exemplo, é de 12 ervas, imagina só. Uhum. Então, o seguinte é o um negócio, né? Tá aqui fazendo a nossa propaganda junto do licor, mas eu tenho também bombons hoje aqui que foram oferecidos para a nossa bancada. Ah, a bancada Deus. vai ganhar aqui, ó. O Rodenbusch é diabético, trufa. não pode. O Papai não, não pode, aliás, não quer. É. O Eliseu também não quer. então Chocolates. Eu vou assim, né? a gente... <laughs> Chocolates. A gente falou em Páscoa antes, né? é. Chocolates Oliver. Tá aqui, ó. Trufa clássica, ah. gente. Isso aqui é melhor do que pão com banha. <laughs> podem ter certeza se tu conseguir chegar tu um pouquinho tudo. mais aqui com a câmera para mostrar Fernando o Marcos o Marcos é. é, disse que nós não queremos mas a minha esposa está em casa a minha é. filha a Giane tá em casa, Ixi, minha está em casa minha neta está em casa tem que o levar até tá tá aqui ó né? pensar <risos> assim <risos> tem meu neto <risos> Olha, <risos> minha... <risos> Muito bem. É, é, esse pessoal aqui. Acho que temos que pedir mais uma caixa. Eu acho, né? 993414823. 993414823 o telefone do pessoal. E a partir de agora eu já passo a entregar Meu então Deus. uma trufa para cada um de vocês, porque vocês merecem, Muito né? Obrigado. o Eliseu pegou de... duas aqui, ó. Ô, é não ganhei nenhuma não, aqui. Não, não, não. Não... Ô, Eliseu, não começa. Olha, olha, olha. Vou deixar aqui exposição. Quero Mais tam... longe, não <laughs> Quero também fazer a, a, a colocação do segundo festival de esquetes teatrais de Campo Bom, melhor texto adaptado amador para o grupo da Paranoia Produções, do Núcleo de Artes Cênicas Paranoia. Na semana passada, e nesta semana, quarta-feira à noite, Três Coroas, uh, o prêmio reconhecimento do Três Coroas em Ação. Olha que belo troféu, gente! Uma realização da Prefeitura Municipal de Três Coroas. Está aqui ó o troféu da, do espetáculo do Grupo Pintando Sete de Novo Hamburgo. É o grupo um dos grupos mais antigos da cidade, se não o mais antigo da cidade de Novo Hamburgo. O seu reconhecimento com o espetáculo Sonho de Voar, que é um espetáculo que fala sobre a ditadura militar, 1973, é um espetáculo maravilhoso que trata de um grupo de teatro em Brasília que quer sair de Brasília para ir para o Rio de Janeiro, para vencer, digamos assim, para ir para o centro do país, Ariadne, a gente precisa ir para o Rio, para São Paulo, para Porto Alegre, para vencer dentro da tua arte, ou a gente pode permanecer em Novo Hamburgo? Assim, ó. a gente faz opções na vida, né? Ah, as eu, eu tenho o meu livro de contando a minha história vão ser as escolhas de Ariadne. Ah, nós fazemos escolhas todo tempo. O grande mercado é Rio e São Paulo. O reconhecimento é Rio e São Paulo. Infelizmente, é Rio e São Paulo. Muito difícil se trabalhar na sua cidade. A batalha é muito grande. Eu não posso reclamar do reconhecimento com meu trabalho, mas eu também sei que ele atinge uma amplitude. Ele, atinge, ele tem um alcance trabalhando a partir de Novo Hamburgo. Ele vai, ele vai ter um alcance. Se eu me deslocasse meu trabalho e lançasse em Rio e São Paulo, o alcance dele seria Sim, outro. As dificuldades daqui, eu tenho convites para fazer exposição na Colômbia, em Portugal, mas as dificuldades para se fazer a partir daqui uma exposição para esses lugares, a falta de possibilidade de se ter um patrocínio. Porque as pessoas pensam assim: mas por que, por que patrocinar o trabalho de um, de um artista? Por que, que ele precisa de ajuda? É o trabalho dele. Sim, é um trabalho bastante fito sabe, né, Fernando? Hum. Que uma peça de teatro, ela só começa a ter algum rendimento depois de pronta, depois de apresentada algumas vezes. É, existe todo um trabalho de produção antes, todo um tempo de execução, todo um custo antecipado que não se tem da onde obter. E o resultado é uma hora de espetáculo. O resultado espetáculo é, aquele é aquele pouquinho, aquele, lá. Aquele pouquinho. É aquela. As pessoas, é. quando elas olham uma exposição de artes, ela pensa assim ela olha ai que lindo e dá os parabéns por esse ai que lindo dá os parabéns o trabalho foi de seis meses sete meses <laughs> oito meses Impressionante. o investimento de horas e horas de outros trabalhos para poder patrocinar aquele trabalho que está sendo feito ali porque aquele material custa toda aquela estrutura ele custa e dificilmente as pessoas vão pegar aliás acontece e graças a isso que eu estou que eu continuo trabalhando tem aquelas pessoas que reconhecem o trabalho e que sentem prazer em levar para casa e adquirem o trabalho, mas precisaria ser bem mais uh, tanto o público para teatro como tanto o público para teatro como o público para as exposições de arte para os museus para a, a área cultural toda ele precisaria se voltar um pouquinho para isso uh, porque ele curte muito na internet Lá, as exposições, ele olha, olha que obra linda, mas ele, ele dificilmente toma a iniciativa de ir a algum lugar próximo e ver ao vivo o trabalho, de ver pessoalmente, de ver uma peça de teatro ao vivo. Ele admira o ator que, a, que se apresenta na televisão, mas ele não vai para conhecer o ator que está ali perto dele que teve participações já na televisão, só, ele só vai dar valor quando tu vai para Rio de São Paulo, né, é, Fernando? É. Isso é em teatro também. Tu consegue, tu consegues aqui sobreviver do teu trabalho, mas o reconhecimento, a, a valorização só se tu for for para fora. O meu trabalho mesmo, assim, eu tenho uh, tenho que dizer que uma boa parte do reconhecimento dele também é porque eu sou artista do correio brasileiro porque eu já fiz exposições nos Estados Unidos, porque eu já fiz na Espanha, porque eu já fiz em Portugal, porque eu já fiz exposições fora. Então, assim, é, isso respalda o meu trabalho para as pessoas aqui que estão e convivem com ele diariamente. Elas passam a acreditar no trabalho porque os de fora dizem que ele é bom. Dizem que é bom. O Santo de casa é, não, é, a não da é não é fácil. É. E nós estamos é muito interessante até falar disso que nós estamos essa semana agora dia 17 e dia 18 nós teremos em Novo Hamburgo a conferência municipal de cultura e as pessoas ah isso as pessoas 17, podem 18 de novembro agora né? de novembro novembro, novembro é, na, próxima de vez, na próxima é, na semana próxima mês. semana então assim eu gostaria de convidar as pessoas da comunidade mesmo não somente as pessoas que trabalham em arte ou em cultura porque a conferência ela é um momento de tu dizer Sim ou não para determinados direcionamentos da cultura para uma atividade ou para outra. Ah, estão acontecendo as setoriais, nessas setoriais são feitos. Ah, é, é organizado um projeto já de intenções e de ações para que a Secretaria de Cultura e para que o poder público trabalhe nos próximos dois anos, que é o, o tempo da, da conferência. E nessas setoriais, esse, esse projeto que está sendo feito vai ser colocado em votação na Conferência Municipal. E nessa Conferência Municipal vai se estabelecer a, a direção da cultura nos próximos dois anos, para que a administração pública tenha um direcionamento do que a população quer que seja feito. A Conferência ela é muito interessante, não somente para as pessoas que fazem a cultura, mas para que a população possa dizer o que ela quer. O que ela quer para onde ela quer que vai? Ela quer restauração de alguma coisa, ela quer que alguma coisa funcione melhor ou diferente, ela quer ver mais isso ou mais aquilo, quer descentralizar, o que que ela quer que seja feito? E para isso a conferência existe e está aberta a todos os moradores da cidade. Acontece sexta-feira a partir das 19 horas acontece a abertura. Sala 31, Sala de 31 Cultura. do Centro Municipal de Cultura. E nós esperamos uma participação. Vão ser feitos grupos de discussões lá sobre diversos aspectos da, da, da cultura da cidade. E nós pretendemos chegar a um belo programa para auxiliar a secretaria de cultura para que eles façam e o conselho e toda a estrutura nossa municipal de cultura da cidade para que eles façam um bom trabalho e consigam mostrar a bela produção que nós temos em Novo Hamburgo, estimular a produção da cidade e consigam mostrar. Para que nós tenhamos aonde, né, Fernando? Uhum. Aonde, e alcançar o público da cidade, Nossa, que é a parte mais difícil. É. Carol Raimundo, Pedro, tu tens já as fotos da Carol lá em Já temos aí. Pode colocar enquanto eu pergunto para o papai aqui como é que é a saudade, né? Essa coisa assim. Quanto tempo a Carol tá lá agora? E o Pedro pode ir colocando as fotos da Carol, então, por Porra. favor. Fernanda, a Carol na verdade tem já uma trajetória. Né? Tu conhece muito bem até porque é, foi um dos primeiros lugares que ela foi buscar é, o aperfeiçoamento. Ela começa com oito anos e é, fazendo esses concursos, uns um concursos que ela mais participou aqui na região é, foi do Marcos Borba e da Aline basoto Uns um concursos que ela, ela aprendeu muito também, como se desenvolver. Ela foi buscar a dança. E buscar o teatro, do teatro. com você, né? lá na Paranoia. E uh, hoje ela é, é da Azuri Models. Uh, ela está na St. Taipei e está feliz. Ela já é a terceira temporada dela lá. Nessa temporada, então, ela vai ficar por cerca de nove meses. Volta em janeiro, ela vem. Mas agora ela já tem a carteira funcional lá. Ela faz 18 ah, anos domingo. Ah, Aliás. Nesse domingo agora? Vai ser... Ih, é, rapaz, é muita saudade. Muita Essa carol é a carol, gente, gente, saudade Tem muita lindo. saudade da minha filha, é, mas eu sei que ela está feliz, olha lá. né ah. ela, ela é versátil, ela é dinâmica, ela está fazendo... Uhum. É, agora lá, ela está fazendo luta. Uhum. Então, assim, ela se preocupa, ela é muito focada, ela é muito disciplinada. Ao mesmo tempo que a gente pede para ela que ela não perca... A essência da jovialidade. Ela não perca a essência da jovialidade. E quando ela estiver por aqui, que ela já começa a lembrar da raiz. Isso a me falou de Lumbur, eu Acho que eu também sou natural Lumumburgo e a gente tem uma raiz muito forte com a nossa cidade. E eu sempre digo para ela: eu quero passear contigo no bairro, porque tu mora aqui, tu é fruto daqui. Então, tu pode estar no mundo trabalhando. Se aperfeiçoando, conhecendo outras culturas. Mas a nossa raiz, a nossa saudade, ela está aqui com ela. Com é família, é ela. né? Ô, Papai Noel, e aquela historinha, Papai Noel? Tem pois alguma bem. história engraçada, é... um fato pitoresco? Tem muitas, né? Eu, eu não contaria uma história engraçada, mas eu contaria uma história. Ela não é minha, mas eu vou contar do meu jeito. Época de Natal, uma menininha... Vai até a frente de uma joalheria, uma vitrine enfeitada, com motivos natalinos. Ela entra no estabelecimento e ela é recebida pelo proprietário, um senhor muito gentil, que pergunta para ela, em que eu posso te ajudar? Ela, sorridente, com aquele ar de menina, diz Sabe, eu, eu tenho uma irmã que, desde que a nossa mãe partiu, ela tem cuidado extremamente de nós. Ela não tem tido tempo para ela. E nesse Natal, eu gostaria de dar um presente. Eu estive olhando na tua vitrine e eu vi um colar. Cujas pedras têm a cor dos olhos dela. E eu penso que ela ficaria imensamente feliz em receber isso. O senhor então gentilmente perguntou a ela: Tu tens dinheiro para me pagar? Tenho, diz ela sorridente. Ela tinha nas mãos um pequeno lencinho cuidadosamente dobrado ela colocou sobre o balcão da joalheria e dali surgiram poucas moedas ele olhou ele foi até a vitrine pegou o colar pediu licença a ela e foi até o fundo da loja onde eles faziam os presentes o fez e levou para ela e disse leva com cuidado Talvez ela. é isso que ela queira. Faça-a feliz. E ela foi saltitante, foi feliz. No dia seguinte, amigos, entra na joalheria uma moça com roupas um tanto simples, um cabelo não tão bem cuidado, agressiva, e perguntando para o mesmo senhor a queima-roupa: A minha irmã esteve aqui? Ela comprou esse colar aqui? De que forma ela pagou? Ele olhou para ela e disse: olha, a minha relação, a nossa relação com os nossos clientes, ela é estritamente sigilosa, confidencial. Ela só pode ser discutida com o cliente, com a cliente. E ele pediu mais uma vez licença a ela. E deu um tempo. Ele foi ao fundo da loja mais uma vez, fez um novo embrulho e entregou a ela, dizendo: Por vezes as pessoas dão tudo o que têm. Cabe a nós darmos valor a isso. Assim deve ser o espírito de Natal. Nós devemos dar tudo o que nós temos, sempre, de forma amorosa e compreensiva. Não é uma história que o Fernando gostaria, é, com graça e tudo mais, mas é uma história que talvez toque o coração de muitos. E é isso que nós precisamos, né? tocar o nosso coração. É, muito cuidado no trânsito, final de semana, muito cuidado, está vindo mais um feriado por aí, para alguns até feriadão. Marcos. Nós estamos chegando ao final do nosso programa, espero que você tenha gostado hoje também. Assim como eu gostei, me emocionei aqui em alguns momentos. Falamos de coisas uh, muito importantes para a nossa comunidade né, também. E a presença de vocês aqui muito me honra hoje. Teu ponto final. Muito obrigado mais uma vez pelo convite, Arenhade, Papai Noel. Eu aqui também, a gente falou acho que da nossa cidade que a gente tanto ama e tanto gosta né? acho que isso é bacana, falar de arte falar de cultura, falar de coisas legais né? e viver isso que a gente vive aqui em Novo Hamburgo, que é a nossa cidade eu acho que tem que valorizar isso muito bem e dizer que realmente tudo o que o Papai Noel falou é o que nós precisamos seguir e tal, e estamos aí amando cada vez mais e criando e fazendo a diferença para as pessoas que eu acho que isso é o principal Fazer a e, exatamente. Eu, depois eu quero deixar o meu cartão com o Papai Noel, né? Vá que no dia 24 o senhor esqueça do endereço e o senhor vai ter um cartão meu Jamais. lá. Por favor, Brau. Tá? Eu vou lhe dar o cartão com o endereço certinho, clipado ali, com aquele clipe, para o senhor não ter problema de esquecer o endereço. Por favor. Tá Veja, Marcos. Papai tá Noel é universal. Perfeito. Ele não vai te esquecer. Ele não, Eu sei, mas vá que a internet fale nesse é. dia é. E, o, e, o, e o Waze lá não dê certo, o senhor tem o cartão. Vamos seguir. É. Tá bom. Ele é o teu ponto final, Luiz. Bom, eu, eu quero agradecer, primeiro conseguir estar aqui com vocês, porque a gente, como tu diz, a gente acaba se sensibilizando. Falamos da nossa cidade, falamos da minha filha, falamos dos, da minha corporação e falar da minha corporação também me orgulha muito. Eu sou um dos, eu costumo brincar que eu sou um dos sócios fundadores, porque eu entrei lá quando começou a ser formada a Guarda Municipal, ainda na época o coronel Salgado. Então, e depois então entrou os guardas e eu acabei fazendo concurso e estou lá há 26 anos. Me orgulho muito da minha corporação. Nós entramos eh, sem saber muito para que vínhamos e fomos construindo a identidade da Guarda Municipal. Verdade, Com o é. advento das leis que se eh, propuseram depois, hoje nós somos, sim, uma Guarda Municipal forte, ela tem as suas dificuldades, ela tem as, ainda muito a aprender, mas a qualificação dos nossos guardas hoje é extremamente forte. Nós temos muitos colegas que estão em nível superior, graduados, outros, e eu, eu tenho, assim, o orgulho de dizer: eu, eu sou um dos que estou entre os três que foram selecionados pela URGS, estamos fazendo mestrado em segurança cidadã, que é justamente. E a minha tese, a minha dissertação, vai ser em cima da vocação da Guarda Municipal para o trabalho de segurança cidadã, de polícia comunitária. Então, fica aí parabéns. o meu agradecimento aí por essa oportunidade de falar dessas coisas tão agradáveis. Aliás, hum. o Noia também, viu? É, é, eu não estou lá, viu, Marcos? É, é. Mas, assim, incrível, mas como eu vibro ao saber que o Noia está em crescente. Que bom. E parabéns pelo trabalho. Todos. Muito bem. Ariadne, no teu ponto final. Obrigada, Fernando, pela oportunidade aqui. Eu quero renovar o convite para as pessoas uh, uh, visitarem o nosso BRIC do bairro, o BRIC, ali na Mauá. Neste domingo, ele começa às 11 horas da manhã, e as visitas aos, aos espaços de arte ali do bairro, eles acontecem às 15 e às 16 horas, com as visitas guiadas que eu falei antes. Tenho certeza que será um, um, um passeio bem uh, agradável com muita muita informação nova com, mu com muito prazer é muito tudo muito bonito ali nós temos o museu sheffield que é um museu a nível de primeiro mundo e muita gente ainda não conhece na no, no nossa cidade aproveitem esse horário Conheçam o meu atelier eu estou ali estarei desenhando ao vivo lá estarei desenhando no brique durante a tarde toda Uh, prestigiem a nossa iniciativa e quem tiver a oportunidade compareça à nossa Conferência Municipal de Cultura, prestigiem os nossos espetáculos. E é o meu desejo de Natal. Eu desejo muito amor a todos, que, é o que nós estamos precisando. Uh, sofremos uma onda de ódio muito grande, de, de conflito muito grande nesses últimos meses. Agora, precisamos agora de um pouco de bonança, um pouco de paz, de, paz, de equilíbrio, de amor. Vamos exercitar o nosso Natal interior agora, que vamos precisar e vai fazer muito bem nesses próximos dias agora, nesse, até o nosso Natal querido. Papai Noel, estou esperando lá em casa também. Apesar de que eu tenho papai Noel próprio em casa, pois né? Pois é, né? é, é. O Pai Noel, né? Eu soube, eu soube. Tem papai Noel próprio. É. Vai perder o posto, hein? É, papai Noel. Mas eu não sei se ele não pegou no sono, esse tipo papai Noel. Não, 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 não. É firme, não ele, ele firme lá. Pensa, ele ano lá. É. Bem... Um prazer estar aqui. Uh, o que nós devemos fazer, amigos, desde já, é não julgar tanto o próximo. Sermos mais amorosos, compreensivos, estendermos as mãos. Principalmente para as crianças. É uma forma que a gente tem. É dar amor. Uh, isso faz a diferença. Muito bem. Queremos agradecer a participação de todos vocês hoje no nosso programa Estação Hamburgo, que foi muito especial para mim e para todos vocês, com toda certeza. E quero deixar as portas abertas para que antes do Natal ainda, não, não, nós vamos conversar ainda mais no nosso programa aqui no Estação Hamburgo. Quero ver vocês mais vezes com a gente, sempre que tiver alguma novidade, alguma notícias, principalmente notícias boas para cima. Sexta-feira é o dia da gente desejar assim um final de semana maravilhoso para todo Sextou, mundo né? com programações para tudo que é lado aí muito muito legal. Estamos com as nossas inscrições abertas para a sétima mostra. De curtas-metragens da cidade de Novo Hamburgo, gente. Então, queria convidar vocês também, pegue o seu celular, conte a sua história, nós vivemos de histórias, assim como o Papai Noel contou a história dele, Ariadne, contamos a história da guarda, um pouco da história do Marcos, com o Sport Clube Novo Hamburgo, Sociedade Ginástica, enfim, a história de um, desse gestor maravilhoso que nós temos aí. Conte a sua história, é muito importante. Sétima mostra de curtas, Cidade de Novo Hamburgo, dias 28, 29 e 30 de novembro aqui na nossa cidade. Muito boa noite a vocês. Muito obrigado pela participação. Fiquem agora com mais uma grande atração aqui na sua Vale TV.